Fala moçada, professor Bruno voltando com o nosso curso de HTML completo e profissional. E na aula de hoje nós vamos continuar o assunto sobre tabelas. Na aula passada nós falamos sobre as tags table, tr e td. Vamos continuar aí esse assunto, tanto que o arquivo é o mesmo, mas hoje nós vamos falar sobre mesclagem. Como que a gente faz para poder mesclar linhas e colunas. Estou aqui com a cópia do código da aula 75, só troquei aqui o título para a aula 76. Então veja bem, esse código aqui vai resultar nessa tabela que a gente está vendo aqui, que é exatamente a tabela da aula passada. O que nós vamos fazer é criar uma linha aqui mesclada e aqui na frente também criar uma coluna mesclada. Como que a gente faz para poder mesclar? Bom, a forma direta é usar os parâmetros cospan para mesclagem de colunas e rowspan para mesclagem de linhas. Então, basicamente, nós vamos usar esses parâmetros no TD, que é o Table Division, é aquela tag, aquele elemento para inserção da célula, para divisão da linha, beleza? Então, se você ainda não é inscrito no nosso canal, não perde mais tempo. Se inscreva agora, clica no joinha, porque isso ajuda demais o nosso canal. Segue a gente nas nossas redes sociais, dá uma força lá no Insta e no Face. Clica no sininho, porque aqui são aulas de segunda a sexta. Beleza? Então, vamos lá. Vamos para a aula. O que nós vamos fazer? Vamos criar primeiro uma nova linha aqui, ó, um TR, um Table Row, e eu vou colocar um TD, certo? E nesse TD eu vou escrever aqui, ó, tabela de preços 2019. Beleza. Notem que essa linha só tem um TR, fugindo do padrão da nossa tabela que vem com três... O TR não, só tem um TD, né? Fugindo do padrão da nossa tabela que tem 3 TDs em cada TR, ou seja, 3 colunas, 3 células em cada linha, beleza? Salvando, atualizando, olha só o que nós colocamos aqui. Na última linha, no último TR, nós inserimos somente um TD, que foi somente uma coluna. Ok, perfeito. Só que eu quero que essa coluna fique mesclada com todas os outros espaços aqui das duas colunas. O que eu vou fazer? Nesse TD, eu vou inserir o parâmetro de mesclagem de colunas, que é o cospan. E aqui eu vou informar quantas colunas eu quero mesclar, contando com ela própria, certo? Então, atualiza, tá aqui a nossa única coluna, nosso único TD, mesclado aqui com toda a nossa tabela. Se no cospan eu colocar valor 2, eu vou mesclar somente as duas primeiras colunas, tá vendo? Essa aqui ficou vaga porque ela saiu da mesclagem. Agora um detalhe importante, se eu quiser inserir uma célula aqui, pode? Pode, sem problema nenhum, é só inserir um novo TD. Ok? Aqui eu vou colocar um texto de teste e agora vai aparecer uma coluninha aqui no final. E se eu quiser trocar? Eu quero que a coluna única seja no início e as duas últimas sejam mescladas. Ok, não tem problema. Troca a posição das colunas. Aqui, ó, coloca o TD único em cima e a mesclagem embaixo. Nesse caso, a mesclagem vai passar para as duas últimas, tá vendo? E essa aqui ficou a coluna única, tá bom? Então, tem essas regrinhas aí e eu quero que seja uma coluna só na parte de baixo. Então, vou colocar o cospan em 3. Para fazer a mesclagem de colunas, o procedimento é bem idêntico, só que nós vamos usar o parâmetro rowspan, que é a mesclagem de linhas. E eu quero mesclar, eu quero criar uma coluna aqui, ó, uma célula única aqui na frente de toda a nossa tabela. Como é na frente, eu vou criar ela aqui no primeiro lugar. TR, uma nova linha com uma célula, TD, e essa célula vai ser seminovos. Aqui, ó, tabela, só seminovos, seminovos. Só esse texto aqui. Vamos ver o que está acontecendo? F5, olha aqui, ó, inseri uma nova linha, ok, no início, com uma coluna. Beleza, não tem outros dois TDs, é por isso que tem esse espaço vago aqui. Agora essa coluna, eu quero que ela seja mesclada, eu quero que ela seja inteira, toda aqui na nossa tabela com a primeira coluna. Então eu vou vir aqui e usar o rowspan nesse TD. Rowspan, e vou indicar quantas linhas eu quero mesclar, contando com ela, obviamente. Quantas
linhas a nossa tabela tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se eu quiser mesclar a 6, eu venho aqui no Rollspan e coloco 6. Atualizando, agora que eu tenho uma tabela, uma célula totalmente mesclada em linha, nas linhas todas juntas formando uma coluna. Então eu faço a mesclagem de linhas com Rollspan e a mesclagem de colunas com CoSpan. Se eu quiser que essa mesclagem aqui não pegue a última célula, a última linha, eu vou vir aqui indicar um Rollspan de 5. Atualizando, tá vendo aqui, ó? Não pegou a última célula. Porém, ficou um espaço aqui agora. Por que ficou um espaço? Porque agora eu tenho uma tabela que mudou o padrão. Ao invés de 3 colunas, agora eu tenho 4 colunas. Tem que informar isso aqui no nosso CoSpan. 4 colunas. Atualizando, ela volta a ter toda a mesclagem da linha. A mesma coisa, o mesmo raciocínio nós temos que ter quando a mesclagem for intermediária. Eu quiser mesclar dentro da nossa tabela, ao invés das extremidades. Por exemplo, se eu quiser mesclar só essas 3 linhas aqui, essa primeira não. Então nós vamos pegar o mesmo raciocínio lá do CoSpan. Eu vou inserir um TD aqui em cima, TD, vou colocar aqui ó, o texto de teste, certo? E vou diminuir, obviamente, uma aqui, ó, para somente 4. Atualizando, salvando, atualizando. Opa, peraí, deixa eu ver o que aconteceu. Teste, Rollspan. Ah, não, sim, ok. É porque eu mesclei, eu coloquei no mesmo TR. E não é o caso, eu teria que ter um novo TR para isso, não é verdade? Então eu errei aqui, ó. Vamos lá, vamos refazer aqui. Eu preciso de um novo TR, eu estou mesclando Rollspan. Então TR, ok, TR, insere o TD. Eu não vou colocar texto, eu vou colocar só um espaço, NBSP. Tá? Então, 1, 2, 3, 4. Salva. Deixa eu colocar um embaixo do outro. 2, 3, 4. Salva. Atualiza. Tá aqui, ó. Eu fiz a mesclagem intermediária, tá vendo? Eu não peguei todo o conteúdo. Quero pegar a Ford aqui também, ó. Então tem que aumentar uma, né? Porque eu aumentei um TR, na verdade. Então aqui não seria 4, seria 5, porque eu tenho um TR a mais. Atualizando. Beleza, agora eu tenho aqui a mesclagem intermediária, tá vendo? Então nós temos que ter essa atenção quanto à quantidade de linhas e colunas que eu quero mesclar e o local que eu quero fazer a mesclagem. A regra é, parâmetro Rollspan, eu faço a mesclagem de linhas. Parâmetro CoSpan, eu faço a mesclagem de colunas. Beleza? Então, esse aí foi o conteúdo da aula de hoje. Aprendemos a mesclar linhas ou colunas na nossa tabela. Se você não é inscrito no nosso canal, não perde mais tempo. Se inscreva agora, clique no sininho para não perder nenhum vídeo. Clica no joinha se você ainda não clicou anteriormente. Espero nas nossas redes sociais e na próxima aula. Até lá!